Some falling on my head. Onde é que eu tô? Eu sou o Xentric e sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Hoje trago para vocês então um vídeo aqui da Aimbot. Vocês deram um grande feedback no último vídeo. Muita gente pensou que eu estava a cheitar de realidade, que até mandaram os Orlac para analisar e o caraças. E não, malta, isto é um comando que eu meto. Para quem não sabe, o comando é este aqui. Estou aqui com o Pretowski, com o Tiago, com o Ruben e com o Falcon e com o Bandit. E boas, malta. Tudo bem? Como isso mesmo. Bom, pessoal, eu disse a eles que queria fazer desafio contra eles. Desafiei eles. Para fazer um duelo de 5 contra 1 e eu vou estar com o Aimbot. Eu ao início não vou dar muita cana, vai ser nada de paredes. Por exemplo, se eu quiser matar ali os gajos estão noutra parede. Mentira! Ali, mas agora não está a matar, mas pronto, não interessa. Eu vou tentar não dar muita cana ao início e vamos ver se eles conseguem me matar alguma vez. Lembrando que são 5 contra 1 e é muito complicado, ok, malta? Por isso, deixem o vosso like, é mesmo muito importante. Malta, subscreva o canal, ative o sininho das notificações, temos vídeos todos os dias. Eu vou deixar aí na descrição o canal da malta toda, da stream do Preto, do Bandit e do Falcon e o YouTube do Tiago e do Rubanex. Por isso, vamos aqui começar, malta. Vou então dar aqui start. Já começou? Já começou. Bom, bora lá, malta. Boa sorte, já sabem. Mas, tipo, eu tenho um bocado de desvantagem porque eu não vos consigo olha, ver. Olha, what? Entrou um amigo do Preto. What the fuck? Entrou um gajo do Preto. Mete isto todos offline. No Steam. Bom, pessoal, vamos lá começar. Boa sorte a todos. É o mapa todo. Por isso, let's go. Vamos lá ver se vocês conseguem me matar uma única vez. Há dúvidas? Pá. Se eu der a cana, se eu der a cana toda é complicado, mas vamos ver. Ok, aqui não está ninguém. Está bem. Au! Não sei onde estavas, eu te esperei à toa. Ah, está aqui um! Mano, I'm bot puro, mano. Agora tem que ser. Ai, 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 ai! Merda! Ok, falta quem? Ai, não! Nem assim! É complicado, mano. Porque são 5 e eu não vos vejo. Vocês estão invisíveis para mim, mano. Mais ou menos! Torna-se um bocado complicado. Esta banda agora é nossa. Pronto, já estou a perder, mano. Pronto, bora. Bora lá que agora vai ser outra história. Tapá-los! Max 10. Caralho! Por que estamos lá? Menos 20. Faltam 2. Aí ele está aí, ah! Sim, ele está aí no palco! Não é o mapa todo? É, então? Ei, foda-se! O caralho! É complicado, eu disse mesmo que o Aimbot é complicado, mano. Não, se eu ficasse para a mata. Oh, sim, mas isto também, fogo. Eu disse que ao início não ia ser tão tryhard, mano. É que tipo, se eu vos visse, era mais fácil. Mas se eu vos ver, é muito complicado. Ai. Para lá disparar? Não apareçam. Ai, também maçuro. 60, no meio. Ai, eu tirei-lhe vida, tirei-lhe mano, vida. Mano, eu estou 5. Ele está a suar, mano. Vai, preto. Ai. Ele está tipo a 5 ou a 10. É muito complicado, mano. Eu disse que ia ser complicado, mano. Ele não vai deixar para mim, tia. Tá, irá. Olha aí, a Chibana, só filha da puta. Somos da mesma equipa. Yeah, e tu estás a ouvir a cal. Pimba. É só um tipo, Tiago, e mata. Onde é que está? Isto é complicado, não é? Maior, de onde vem, Tiago? Não, é ai. Acertaste-lhe, não? Eu estou assim de vida, mano. Isto é bem estava mesmo a suor, mano. Acreditem, isto é mesmo complicado, mano. E não estou a brincar, mano. Estou mesmo a falar a sério, mano. E nem no face eu sinto-me nervoso, mano. Mas eu estou bem concentrado, mano. Mas estás no foto. Está a rampa. E agora saber onde estão todos? É, já estás a disparar! Acertaram-lhe. Acertaram-lhe, não? Tirei um 40. Rubanex. Estava a sentir. Olha, estou nervoso, mano. Estou nervoso, mano.
Muito nervoso. É que não fez, mano. Eu tenho que estar a disparar para o mapa. Já ouvi. Vai, vai fodido, mano. Tem 90 a todos. Não, mas isso está equilibrado, mano. Está 2-2. Cuidado, preto. Vai à frente. Quem deve ir à frente sou eu. Eu é que comi com ela. Pô, estás a ser bué tryhard, mano. Tu nem vês. Eu ouvi, eu ouvi, eu ouvi. Eu acho que... Ah, tira-lhe algum dano. Ele fez agora foi tryhard, nem sequer apontaste. Só falta. Ah, não aponto o cara podre, atenção. O cara podre não, não mete a mira em cima, que não preciso. Não, nem apontaste. Não, mas eu juro-te, se eu tivesse agora sem cheats, eu ia matar-vos ali, não digo todos, né? Porque eu ouvi vocês a ruxarem a partir as ventas, mano. Ah! Olha aí! Mano, queres... Ai! Puta de bala. Como é que me mataste? Não sei onde foi, mas... Eu tinha moeda e estou a sair. What the fuck? Ei, eu tinha a minha op, mano. Ele está a ver. Ui, já ouvi. Ah! Tirei-lhe 70! Se tivesse defuse, usavas. Ah, tirei-lhe 70! A cena é que eu morri no site, quase. Mano, eu fui tentar matar o gajo da bomba, ele veio tanto um tiro das costas, mano. Fui eu. E eu morri de onde, mano? Não sei. Morreste da... Mano, eu morri mesmo do caralho. E um Ed, ó Ruben, quando tu levaste o Ed, ele veio um também. Foi de estranho. Acho que se calhar está de cheats, ele. Se calhar está de cheats. Ele entrou para B. Oh, mano. Ele está ali a disparar no fundo. Yeah. Está a saber tryhard, não tem piada. Não, não, isto não é tryhard. É isto. Eu estava ali no fundo. Ali entraste a fundo a disparar, tipo. Mano, não entrei não, porque eu fui disparar para o do Edward e matou o da caixa. Não quis matar o da carrinha, quer dizer. E quem foi o boi que fez barulho? Ei, eu falhei o tiro, mano, estamos. Ah! Ele 45. GG! É só jogarmos com calma, malta. Se você joga com calma, esquece, é fodido, mano. Se não entrar, é maluco. E agora o resto. Pois. Ah, isto falha, bué! Vai, firebox! Olha, eu disparei e não vi, what the fuck? Com uma bala a saltar. Pimba! Isso é troco, esquece. A gente acredita em ti. Que tryhard, mano, a tiro já estou, assim. A tentar, mano. Isto não é. Pois, para fugir, é que eu estou no B, Ruben, vou apontar a bomba, está bem? Pronto. Ai, ai, ai. Mano, onde é que este caralho está, mano? É que eu não vejo, é fodido, mano. Então, pessoal, está tudo bem? É o seguinte, a câmera parou de gravar, por isso aproveito este pequeno momento para dizer para darem like, subscreverem e ativarem o sininho. Obrigado, continuação de bom vídeo xddddddddddd. Ai, a minha câmera estava desligada, nem reparei. Está bem. Deixa lá ver se é agora que eu vos furo. Preto, bora. Oh, está aí. Tenho menos de 6. Oh! Quem está aqui? És tu! Como é que me mataste, mano? Não, eu ouvi-te. Mas eu não sabia quem era, porque vocês estão todos invisíveis para mim. Ah! Ai! Ai, Deus! Vou voltar. Pima! Está aí em cima do tico! Ai! Fazer spray é muito OP, mano. Não, mas eu virei a mira para ti, agora. Mas claro, é muito ao pé, foda-se. Bora lá, duas gondas para acabar este jogo, vou te digam esta gonda, caga na capa. Bora lá. Bom, primeiras impressões, o que é que tem a dizer? Não é o pé, mano. Banda-te. Já tinhas mamado com o troll de outra vez, por isso. Cena mais OP, isso aqui nem dá para respirar. E tu, Falcon? Ah, fácil. E tu, Tiago? Easy! Chama-lhe Easy. Preto, o que é que achas? Tu que assistes a jogar CS, o que é que achas disto, mano? Isso é impossível, mano. Não consegues jogar matchmaking. Mas não é matchmaking? Mas não consegues com esse. Ele está a ver. Ai, não te vi, mano. Oh, mano, eu estava a ver que eu estava a perder a vida e eu estava tipo...
Quantos? Muito complicado, mano. Ah, pessoal, só falta 4, só falta 4, pessoal. Vamos, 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 vamos. Vamos ganhar isto, mano. Bora. Tryhard máximo. Ok, só preciso de uma ronda. Isto é de logo para cima dele. Só preciso de uma ronda. Bomba A, Tiago. Obrigado, mano. Eu estou aqui a ver. Estou enganado. Pega o defuse. Agora é que prepara, mano. Ai! Fiz merda. Lembras que a economia não, também existe? Olha lá, dar a cana. Não, é assim não. Então, é assim não. Estavam aqui na janela e tu a disparar. Mas eu disse que agora tinha que não posso perder, é vergonha. Oh, se for over, yeah. Oh! Oh! Chupa, Cétrico, chupa! Bom, pessoal, eles ganharam, não tive hipótese nenhuma, literalmente. Eu agora meti as webs deles só para terminar, vou fazer aqui uma ronda, mesmo à cara podre. Vamos ver como é que eles vão reagir a esta ronda. Let's go, mano, é só o que eu tenho a dizer. Não vou com a melhor arma do mundo, mas olha, é o que há, mano. Olha. Night Negev, not the Scar. Negev é boa OP. MP9. Ei, eu matou-me pela parede. Ei, eu foco. Ei, eu foco. Olha o tryhard, olha o disparo. Eu já levei ads, tipo, nem estou a aparecer. Olha o quanto ele disparou. Pimba! Cara podre é outra história. Pessoal, basicamente é muito complicado, ok? Tipo, tudo bem que eu tenho vantagem. Se eu entrasse a disparar sempre a labrego, que é tipo isto que eu fiz agora, era muito complicado eles meterem uma ou outra ronda e eu meter à mesma, atenção, não vou dizer o contrário, mas ganhar não ganhavam, porque vocês vejam como é que eu vejo os bonecos deles. Não dá para ter reflexos nenhum, ó. Não dá para vê-los, literalmente. E isto ao longe é mesmo muito complicado. Porque imaginei eu fazer um spray, vejam só. Espera aí, não matem, mal. Vejam isto aqui, ó. Basicamente, ó. E mesmo assim não limpa tudo. Sim, tudo não limpa. Mas pronto, mal, tem... É muito complicado, mas pronto, foi divertido, só se vocês quiserem mais vídeos desse aqui no canal, let's go, uma pessoa diversa aqui. E é isto tudo, ok, pessoal, espero... obrigado pela participação de todos, espero que tenham gostado. Foi fixe levar com o aimbot na cabeça? Foi fixe, ganhamos. Está-se bem, então vá, malta. Portem-se bem, deixem o vosso like e até uma próxima.